Chamo-me Mariana Benthold. É um nome americano. Pois, já percebi, mas... O meu pai era americano. Ok. Nem sei o que dizer. Oh, my God. Eu gostava mesmo muito de poder trabalhar contigo. Gostava que as mulheres chegassem lá à frente para ganhar o The Voice. Eu espero que tu faças a melhor escolha possível. Ainda não acabei de falar, Anselmo. Eu espero que tu faças a melhor escolha possível e quero que saibas que eu vou dar tudo por tudo para te ajudar a chegar lá. Está bem? Portanto, fica comigo. Epá, sem desprimor o que já passou por aqui. Mas estavas aonde? Andaste aonde, pá? Namoro. Andaste aonde? Tu mereces estar aí nesse palco, pá. É que tu cantaste, e ainda bem que eu virei a tempo de te ver a cantar. Era uma energia, epá. A Beyoncé tem que pensar duas vezes. A rainha. Eu nem acredito que isto está a acontecer. Eu parece que estou a sonhar. Obrigada, vocês fizeram o meu dia. O meu ano. Eu acho que só há duas explicações. O botão, a cadeira, avariaram ou foi a minha cabeça que avariou, de facto? Confesso. Vou ficar, por uma vez, do teu lado a assistir esta batalha entre estes três para te disputarem. E que ganha melhor. Podes ser tu, de facto. Obrigada. Só queria começar a dizer uma coisa. Tu és boa demais para ser verdade. É sério. E é tão bom ouvir uma voz como a tua, isso garanto. Tu podes estar em qualquer país, e se bem que eu acho que em Portugal temos grandes talentos, temos muitos mesmo, mas tu podes estar onde tu quiseres, isso garanto. Porque eu estava a olhar para ti e a energia que tu tens a cantar, eu estava convencido já com a tua voz, mas a tua energia então fica rendida. E se tu reparaste, levantei-me, porque fiquei parvo. Estou rendido ao teu talento, adorava poder trabalhar contigo. Por favor, vem para a minha equipa. Estamos aqui a torcer para que fiques numa dessas equipes.
e o pessoal está a torcer, Marisa, Micael, Anselmo, tu é que sabes a importância que isto tem para ti. Portanto, tu é que tens de decidir com quem vai ficar. Eu vou com o meu coração e, por favor... Isto é mais difícil do que eu pensei. Ok. Ok. Eu vou com o Micael Carreira. Obrigado, Mariana. Obrigado. Obrigado. Epá, tu tens de boas. Tu tens de boas mesmo. Era mesmo sincero. Tu chega quando tu quiseres, acredito. Mesmo. Obrigado. Beijinho, querida. Beijinho. Micael não podia ficar mais contente com a Mariana na sua equipa. This one goes out to the ladies at breakfast. Parabéns, Micael. Parabéns, Micael. Parabéns mesmo. É pá, mano, estou mesmo bué contente. Estou a falar sério. Estou mesmo bué. É que eu sinto o Micael a tremer, pá.